A vida não é feita para ser fácil. É feita para te testar, para moldar o teu caráter, para revelar a tua verdadeira força. Cada obstáculo é um convite para cresceres. Cada queda é uma oportunidade de te levantares mais forte. O estoico não se rende ao que não controla. Aceita o inevitável com serenidade e foca-se no que pode transformar. A sua atitude. Não é a dor que define quem és, mas sim a forma como respondes a ela. Resiliência não é resistir sem sentir. É sentir tudo, e ainda assim permanecer firme. É saber que pode ser ferido, mas não destruído. É carregar cicatrizes como troféus da tua coragem. Não desistas. Luta pelo que acreditas. Não porque seja fácil, mas porque é digno. A verdadeira vitória não está em vencer os outros, mas em vencer a tua própria fraqueza, em dominar a tua mente e manter a tua disciplina quando tudo à tua volta convida a desistir. Levanta-te. Caminha com força. Aceita a dor como parte do caminho e transforma-a em combustível para a tua grandeza. O estoico sabe, a vida é breve, e cada dia é uma chance de provar que nenhum obstáculo é maior do que a vontade de continuar. A vida não é feita de facilidades, é feita de provações. Cada dia traz consigo desafios, quedas, dores. Mas nada disso é inimigo. Tudo isso é treino. A resiliência nasce quando decides não ser vítima. Quando percebes que o sofrimento pode esmagar-te ou pode moldar-te. E é aí que surge a verdadeira escolha: desistir ou tornar-te mais forte. Um homem forte não é aquele que nunca cai. É aquele que, caindo 1000 vezes, levanta-se 1001. Não se define pela queda, mas pela capacidade de erguer-se. A dor não é um obstáculo, é um mestre. As derrotas não são o fim, são lições que te preparam para vitórias maiores. Ser resiliente é saber que não controlas o mundo, mas controlas a tua mente. E quem controla a mente é livre, mesmo em correntes. Quem domina o espírito é invencível, mesmo ferido. Não esperes facilidade. Não peças um caminho sem pedras. Pede apenas ombros fortes para as carregar. Pede apenas coragem para não parar. Porque o estoico não foge da luta. O estoico olha o destino nos olhos e diz: podes tentar quebrar-me, mas nunca me farás desistir. Há dias em que o peso é insuportável. Há noites em que a mente grita: já não aguento. Mas é nesses dias e nessas noites que a verdadeira grandeza se revela. Qualquer um pode persistir quando é fácil. Poucos continuam quando tudo dói. Poucos mantêm-se firmes quando não há garantias, quando a esperança parece frágil, quando o corpo pede descanso e a mente pede fuga. Mas é exatamente aí que se forma o caráter. É exatamente aí que a alma se fortalece. Desistir é simples, mas viver com a vergonha de ter abandonado os teus próprios sonhos será sempre mais pesado do que a luta. Não pares. Não deixes que a dificuldade defina o teu destino. Se o mundo te empurra para baixo, usa o chão como impulso para te erguer. O estoico sabe, não é o conforto que molda homens fortes, é a adversidade. E a dor que hoje suportas será a tua força amanhã. Nada de valor nasce da facilidade. Nenhum sonho digno foi conquistado sem suor, sem sangue, sem lágrimas. Se queres algo, luta. Se acreditas em algo, não pares até alcançar. Lutar não é apenas erguer os punhos, é erguer a alma. É recusar-se a viver como espectador. É assumir a responsabilidade pela própria vida e não culpar o destino. A luta é dura? Sim. Mas o sabor da vitória é reservado apenas aos que não desistem. O estoico não se ilude com a ideia de que terá sempre sucesso. Ele sabe que pode falhar, mas prefere falhar na luta do que viver na sombra da desistência. Quem luta, conquista respeito. Primeiro, o respeito por si mesmo. E quem conquista esse respeito interior torna-se inquebrável. Por isso, não pares. Não reclames do peso, carrega-o. Não fujas da luta, encara-a. Não esperes pelo amanhã, age hoje. O mundo pertence a quem persiste, e o futuro pertence a quem não desiste. A vida nunca foi pensada para ser fácil. Ela testa-te. Testa a tua força, a tua paciência, a tua capacidade de resistir quando tudo em ti pede para desistir. E é precisamente nesses momentos que a verdadeira essência do ser humano se revela. O estoico não foge da dor. Ele encara-a de frente porque sabe que cada golpe é treino. Sabe que cada obstáculo é uma oportunidade de fortalecimento. Não é a ausência de dificuldades que constrói um espírito inquebrável. É a forma como lidas com elas. A resiliência não é um dom que alguns recebem e outros não. É uma escolha diária.
É a decisão de levantar-te sempre que caíres. É a coragem de transformar feridas em cicatrizes de vitória. É saber que não controlas o que te acontece, mas controlas o que fazes com isso. O mundo vai tentar empurrar-te para baixo. Vai testar-te com perdas, com fracassos, com rejeições. Mas tu não és definido por aquilo que te acontece. És definido pela forma como respondes. E cada vez que escolhes não desistir, estás a construir uma muralha interior que nada consegue derrubar. O estoico entende que a dor é passageira, mas a força conquistada por suportá-la é eterna. A resiliência não é apenas resistir, é crescer através da dor. É levantar-te depois da queda com mais clareza, mais disciplina e mais foco do que antes. Por isso, não reclames do peso que carregas. Agradece, porque é esse peso que está a esculpir a tua força. É esse fardo que está a preparar-te para ser mais do que eras ontem. Desistir é sempre mais fácil. É sempre mais cômodo entregar-se ao cansaço, ao medo, à dúvida. Mais fácil não constrói legado. Fácil não transforma ninguém. Quando tudo dói, quando não vê saída, quando o futuro parece distante demais, é aí que a tua grandeza nasce. Qualquer pessoa pode sorrir nos dias bons, mas só os fortes permanecem firmes nos dias maus. Não te iludas. O caminho dos teus sonhos será duro. Terás quedas, serás testado, vais duvidar de ti mesmo. Mas lembra-te, é precisamente a luta que torna a conquista valiosa. O suor, as lágrimas, o esforço são o preço da vitória. Não pares. Não entregues o teu destino às mãos do acaso. O que queres só será teu se fores capaz de continuar quando a vontade de desistir for maior. Os estoicos diziam: o obstáculo é o caminho. Não fujas das dificuldades. Aceita-as como parte inevitável da tua jornada. Porque cada vez que não desistes, provas a ti mesmo que és mais forte do que pensavas. E o respeito que ganhas por ti próprio, ao não abandonar, vale mais do que qualquer aplauso externo. Nada de valor vem sem luta. Tudo o que é grande exige sacrifício. Se queres alcançar algo que poucos têm, precisas estar disposto a fazer o que poucos fazem. O mundo vai dizer-te que não és capaz. Vai rir-se das tuas tentativas. Vai apontar cada falha, cada derrota. Mas lembra-te, o mundo só vê a superfície. Tu vês o interior. Tu conheces a chama que arde dentro de ti. E enquanto essa chama estiver acesa, tens tudo o que precisas para continuar. Lutar não é apenas resistir contra os outros. É resistir contra ti mesmo. Contra a tua mente que te diz para parar. Contra o cansaço que te pede rendição. Contra as desculpas que tentam convencer-te de que não vale a pena. Luta. Porque cada passo que dás aproxima-te de quem sempre sonhaste ser. Cada batalha travada hoje constrói o futuro que amanhã vais viver. E quando olhares para trás, não será a dor que vais recordar. Será o orgulho. O orgulho de teres permanecido firme quando tudo parecia empurrar-te para o chão. A luta não é castigo, é caminho. E quem não tem medo de lutar, descobre que é capaz de conquistar muito mais do que imaginava. A vida não te deve nada. Ela não foi feita para ser justa nem para te dar tudo de bandeja. Foi feita para te testar. Foi feita para revelar quem realmente és quando tudo à tua volta se desmorona. E nesses momentos, em que o peso parece insuportável, tens diante de ti duas escolhas: desistir ou tornar-te mais forte. O estoico escolhe a força. Escolhe olhar o obstáculo e dizer: tu não vais definir-me. Eu vou atravessar-te. Eu vou crescer através de ti. A resiliência não é nascer invencível. É aprender a suportar. É sentir dor, mas não quebrar. É cair e levantar, vezes sem conta, até que o corpo se torne mais resistente e a mente mais disciplinada. Um homem frágil culpa o mundo pelos seus fracassos. Um homem forte aceita o mundo como é e molda-se a si mesmo para enfrentá-lo. Porque não controlas as circunstâncias, mas controlas a tua atitude. Não controlas os ventos, mas controlas as velas. E a tua vida será definida não pelo que te aconteceu, mas pelo que decidiste fazer com o que te aconteceu. A dor é inevitável. O sofrimento é escolha. A adversidade é constante. Mas desistir nunca é opção. O estoico compreende que não há grandeza sem luta. Não há vitória sem sacrifício. Não há caráter sem disciplina. Cada falha é um treino. Cada golpe é um mestre. Cada derrota é um degrau. E se continuares, se persistires, se recusares a abandonar, chegará o dia em que olharás para trás e dirás: valeu a pena. Eu tornei-me alguém que nada pôde quebrar.
Não penses que a vida será generosa. Ela não será, mas sê generoso contigo mesmo. Dá-te o presente da disciplina, da coragem, da determinação. Recusa-te a viver pequeno, recusa-te a viver em silêncio. Luta, mesmo cansado, mesmo ferido, mesmo sozinho. Luta, porque é na luta que encontras a tua verdadeira força. E quando o mundo duvidar de ti, quando disserem que não vais conseguir, sorri em silêncio e continua. Porque não lutas para provar nada a ninguém. Lutas para provar a ti mesmo que és maior do que qualquer obstáculo. A vida é curta demais para ser desperdiçada em desistências. Vive-a como um guerreiro. Resiste, avança e nunca esqueças, não és o que te acontece. És o que decides ser perante o que te acontece. O estoico não espera pela facilidade. O estoico cria força no meio da dificuldade. E é por isso que ninguém o pode derrotar. A vida não se compadece. Não vai parar para esperar que estejas pronto. Não vai suavizar as dificuldades porque estás cansado. Ela é dura, implacável, exigente. E é exatamente por isso que a vida é a maior escola que existe. Cada queda é uma lição. Cada falha é um mestre. Cada derrota é um convite para te tornares mais forte. A maioria foge. A maioria procura o caminho fácil, o conforto imediato, a promessa de uma vida sem dores. Mas o estoico sabe que não existe vida digna sem luta. E que não é a ausência de obstáculos que o engrandece, mas sim a forma como os enfrenta. A dor não é inimiga, é forja. É na pressão que nasce o diamante. É no fogo que se molda o aço. E é na adversidade que se revela um espírito inquebrável. Não peças à vida para ser mais leve. Pede a ti mesmo para seres mais forte. Não esperes que o mundo mude para te favorecer. Muda a tua mente para seres capaz de enfrentar o mundo. Resiliência não significa não cair. Significa levantar-se cada vez que caíres, com mais disciplina, mais clareza, mais força. Cada vez que a vida te derruba, ela dá-te também a oportunidade de te erguer ainda mais alto. Não desistas. Não entregues o teu destino ao medo, nem às opiniões alheias. Porque a verdadeira derrota não vem de falhar, vem de desistir. Enquanto lutares, ainda tens hipótese. Enquanto persistires, ainda existe caminho. O estoico sabe. O obstáculo não bloqueia o caminho. O obstáculo é o caminho. Cada pedra no percurso, cada barreira, cada adversidade são partes necessárias do processo que te molda para o que desejas ser. E quando compreendes isto, deixas de temer as dificuldades. Passas a recebê-las como treino. Passas a aceitá-las como parte inevitável da tua evolução. Luta pelo que acreditas. Não porque é fácil, mas porque é digno. Porque viver sem propósito é apenas sobreviver. E tu não foste feito para sobreviver. Foste feito para viver com força, com grandeza, com coragem. A tua mente vai tentar sabotar-te. Vai dizer-te para parar. Vai sussurrar que já não vale a pena. Mas és tu quem decide se escutas essas vozes ou se te levantas contra elas. O estoico olha para dentro e encontra disciplina. E é essa disciplina que o torna mais livre do que qualquer circunstância externa. Não é o mundo que o governa. É ele que governa a si próprio. E um homem que domina a si mesmo não teme nada. Pode perder, pode cair, pode sangrar. Mas nunca é vencido. Levanta-te, ainda que cansado, ainda que sozinho, ainda que com medo. Levanta-te. Cada passo dado no meio da dor é uma vitória. Cada dia resistido é uma conquista. Cada batalha travada aproxima-te de quem sempre foste destinado a ser. A vida é breve demais para ser vivida em rendição. Olha para a frente. Enfrenta. Resiste. E nunca te esqueças. A grandeza não pertence aos que tiveram sorte, mas aos que recusaram desistir. A vida é dura, e é bom que seja dura, porque é na dureza que se formam os homens e mulheres que deixam marca no mundo. O conforto nunca ensinou ninguém. A facilidade nunca construiu caráter. É a luta que te esculpe. É a adversidade que te forja. Cada vez que a vida te derruba, ela dá-te uma escolha. Ficas no chão. Ou levantas-te mais forte. A maioria fica no chão. A maioria procura desculpas, culpados, justificações. Mas tu não podes ser a maioria. Se queres vencer, se queres construir algo que dure, precisas de escolher sempre levantar-te. O estoico sabe que não controla o mundo. Não controla o destino nem as circunstâncias. Mas controla aquilo que importa, a sua atitude. E é a tua atitude que te torna vencedor mesmo quando falhas. Resiliência não é ausência de dor. Resiliência é suportar a dor sem quebrar. É sentir o peso e ainda assim avançar.
É saber que as cicatrizes não são sinais de fraqueza, mas marcas de coragem. Não peças para que a vida seja mais leve. Pede a ti mesmo para seres mais forte. Não reclames das pedras no caminho. Usa-as para construir a tua estrada. Cada derrota é treino. Cada falha é lição. Cada dor é forja. O estoico não foge da dificuldade. Olha-a de frente, aceita-a e transforma-a em força. Quantos já desistiram dos seus sonhos porque o caminho era duro demais? Quantos já entregaram os seus objetivos à primeira queda? Mas olha bem para a história. Nenhum grande conquistador, nenhum grande pensador, nenhum grande líder chegou onde chegou sem ter sido esmagado, humilhado, derrotado inúmeras vezes. A diferença? Eles não desistiram. A luta não garante a vitória, mas a desistência garante a derrota. Enquanto persistires, existe sempre uma possibilidade. E essa possibilidade é suficiente para continuar. A dor que carregas hoje será a tua força amanhã. O peso que suportas agora será o orgulho que sentirás no futuro. E a batalha que travas neste instante será a história que um dia contarás como testemunho da tua grandeza. Não pares. Não te rendas. O estoico não é aquele que nunca falha. É aquele que nunca abandona. O mundo pode cair sobre ti. Podes perder. Podes sofrer. Mas enquanto respirares, ainda tens armas para lutar. E ninguém pode derrotar alguém que se recusa a desistir. Levanta-te com disciplina. Ergue-te com coragem. Avança com fé no teu propósito. Não sejas escravo das tuas emoções. Não sejas prisioneiro do medo. Domina-te a ti mesmo e serás livre mesmo nas correntes. Lembra-te, o obstáculo não bloqueia o caminho. O obstáculo é o caminho. Aceita-o, abraça-o e usa-o como trampolim para a tua evolução. Quando o corpo te disser que não consegues, responde-lhe que vais continuar. Quando a mente gritar que é impossível, cala-a com ação. Quando o mundo duvidar de ti, prova primeiro a ti mesmo que és maior do que qualquer dúvida. Não há honra na rendição, mas há grandeza na perseverança. E a vida pertence aos que não desistem. A vida não é suave. Ela é dura, crua, implacável. Não se curva ao teu cansaço. Não se compadece da tua dor. E é exatamente por isso que a vida é justa. Porque dá a cada um a oportunidade de provar quem realmente é. Cada dificuldade que atravessas não é um castigo, é um convite. Um convite para te ergueres mais alto do que a última vez. Um convite para descobrires que és muito mais forte do que acreditavas. O estoico não pede que a estrada seja fácil. Pede apenas a si mesmo a força para atravessá-la. Ele não se perde em reclamações, não se prende a "e se". Não desperdiça energia com o que não pode controlar. Ele foca-se no essencial, na sua mente, na sua atitude e na sua disciplina. Porque a dor não é inimiga, a dor é forja. O sofrimento não é fim, o sofrimento é mestre. E todo aquele que aprende com ele torna-se inquebrável. Pensa nisto. Quantas vezes acreditaste que não ias aguentar? E ainda assim resististe? Quantas vezes a tua mente dizia "acabou", mas o teu coração deu mais um passo? Essa força que vive dentro de ti. Uma força que não nasce do conforto, mas da adversidade. Não peças para que o fardo seja mais leve. Pede para que os teus ombros sejam mais fortes. Não peças menos batalhas. Pede mais coragem para travá-las. Porque é na batalha que te descobres. É na luta que revelas a tua essência. O estoico compreende que não há glória sem queda. Não há honra sem sacrifício. Não há grandeza sem dor. Cada cicatriz no corpo e na alma é testemunho de alguém que se recusou a desistir. E aqui está a verdade. Desistir é simples, é fácil. Mas viver o resto da vida com o peso de ter abandonado os teus próprios sonhos, esse é o maior fardo de todos. Não pares. Não te rendas. A tua vida não será definida pelo número de vezes que cais, mas pelo número de vezes que decides levantar-te. Não é a derrota que te derrota, é a desistência. O estoico sabe. O obstáculo não bloqueia o caminho. O obstáculo é o caminho. E cada pedra que carregas hoje será o alicerce da tua força amanhã. O mundo pode rir-se de ti. Podem duvidar das tuas capacidades. Podem apontar cada falha, cada erro, cada falhanço. Mas nada disso importa. Porque tu não lutas para agradar aos outros. Tu lutas para honrar a tua própria alma. E quem luta por si mesmo, quem luta pelo seu propósito, encontra dentro de si uma energia inesgotável. Uma energia que nem o tempo, nem a dor, nem a solidão conseguem apagar. Levanta-te, mesmo cansado. Levanta-te, mesmo com medo. Levanta-te, mesmo que estejas sozinho. Levanta-te,
Porque cada passo que dás, mesmo arrastado, aproxima-te do futuro que desejas. E quando chegares lá, não vais recordar apenas da vitória, vais recordar do caminho. Vais recordar das noites em claro, do suor, das lágrimas. E vais sorrir com orgulho, porque vais saber: eu não desisti. A vida é curta. Curta demais para ser vivida em rendição. Curta demais para desperdiçar no quase. Por isso luta, com disciplina, com coragem, com resiliência. Que os outros escolham o caminho fácil. Tu escolhe o caminho difícil, porque é nele que se esconde a verdadeira grandeza. E quando o mundo tentar quebrar-te, lembra-te disto: eles só conseguem quebrar quem desiste. E tu nunca vais desistir. A vida não vai esperar por ti. Não vai suavizar-se porque estás cansado. Não vai parar as tempestades porque tens medo. A vida é dura. Sempre foi. Sempre será. E é por isso que precisas de te tornar duro também. Não duro no coração, mas duro na mente, firme no espírito, inquebrável na vontade. Cada dia o mundo testa-te. Às vezes com pequenas dificuldades, outras vezes com catástrofes que parecem maiores do que ti. E nesses momentos tens duas escolhas: quebrar ou resistir. Desistir ou lutar. Ser vítima ou ser guerreiro. O estoico não é aquele que não sente dor. Ele sente, ele cai, ele sangra, mas não se deixa dominar pela dor. Ele aprende com ela, ele usa-a como combustível. Ele levanta-se com mais clareza do que tinha antes da queda. Não penses que a vida vai facilitar. Não penses que os teus sonhos virão até ti sem custo. Tudo o que vale a pena exige sacrifício. E se hoje o preço parece alto, lembra-te: é exatamente esse preço que torna a vitória digna. Resiliência é a arte de suportar sem desistir. É carregar o peso com disciplina, sem reclamar, sabendo que cada fardo que suportas hoje constrói ombros mais fortes para amanhã. É entender que a adversidade não é uma muralha que bloqueia o caminho, mas o próprio caminho que deves atravessar. O estoico olha para o obstáculo e diz: não és o meu fim, és o meu mestre. Mas o espírito, o teu espírito, sabe a verdade. Tu consegues. Levanta-te. Levanta-te 1000 vezes se for preciso. Não interessa quantas vezes cais, interessa quantas vezes decides continuar. O estoico não procura facilidade, ele procura propósito. Ele sabe que a vida é breve e que cada instante é uma batalha pela sua própria alma. Por isso não desperdiça tempo com desculpas. Não foge da luta, ele caminha para dentro dela. E quando os outros se rendem, ele permanece. És a prova que preciso para me tornar maior. Quantos já desistiram de si mesmos porque acreditaram que a dor era sinal de fraqueza? Mas a dor não é sinal de fraqueza. É sinal de que estás a crescer. A dor é a prova de que estás a mover-te para além dos teus limites. E só quem atravessa os limites descobre o que significa viver em grandeza. Não pares. Não cedas ao medo. Não acredites na voz que diz que não vale a pena. O medo mente. O cansaço engana. A mente sabota. E quando os outros desistem, ele continua. E quando o mundo acredita que ele não consegue, ele prova primeiro a si mesmo que estava errado. O espírito inquebrável não nasce da sorte. Nasce da disciplina diária. De acordar cedo quando queres dormir. De tentar outra vez quando falhaste. De dizer eu vou quando tudo em ti grita não consigo. E é essa disciplina que constrói liberdade. Porque quem domina a si mesmo é livre, mesmo em correntes. Quem vence a sua própria mente é invencível, mesmo derrotado aos olhos do mundo. A vitória não está em nunca cair, está em nunca abandonar. E essa escolha está sempre nas tuas mãos. Por isso luta, mesmo cansado, mesmo ferido, mesmo sozinho. Luta, porque o legado que vais deixar não será das tuas palavras, mas da tua resiliência. O exemplo que vais passar não será de perfeição, mas de coragem. E quando um dia olhares para trás, não será a dor que recordarás, mas o orgulho de ter resistido. A vida é curta demais para ser desperdiçada em rendição. Faz dela uma batalha digna. Vive como um guerreiro. Resiste como um estoico. E lembra-te sempre, ninguém pode derrotar alguém que se recusa a desistir. A vida não é um campo de flores, é um campo de batalha. E quanto mais cedo aceitares isso, mais cedo descobrirás a tua verdadeira força. Não foste colocado aqui para viver em conforto. Foste colocado aqui para resistir, para crescer, para lutar e provar a cada dia que és maior do que qualquer obstáculo que a vida possa erguer contra ti. Todos caem, todos sangram, todos conhecem a dor.
A diferença não está em evitar a queda, porque ela é inevitável. A diferença está no que fazes depois da queda. É aí que se revela o teu caráter. É aí que se vê se és apenas mais um, ou se és daqueles que o tempo não consegue apagar. O estoico não nega a dor. Ele sente-a. Ele reconhece-a. Mas não se deixa consumir por ela. Ele aprende com ela. Transforma cada ferida em lição. Transforma cada derrota em degrau. E transforma cada noite escura em caminho para o amanhecer. Não peças que a estrada seja fácil. Pede a ti mesmo para seres resiliente. Não peças que o peso seja menor. Pede ombros fortes para o carregar. Porque o mundo não se molda às tuas vontades, mas tu podes moldar-te para enfrentar o mundo. A resiliência é uma escolha diária. É dizer a ti mesmo, eu não vou desistir. Mesmo quando a mente grita que acabou. Mesmo quando o corpo pede rendição. Mesmo quando tudo parece perdido. A dor é temporária. O orgulho de não desistir é eterno. Cada vez que resistes, cada vez que avanças contra tudo e contra todos, estás a gravar na tua alma a marca da imortalidade. Porque o corpo pode quebrar, mas o espírito inquebrável permanece. Olha para trás. Quantos já desistiram? Quantos abandonaram os seus sonhos porque eram demasiado difíceis? Quantos se renderam à mediocridade porque não suportaram a disciplina? Não sejas como eles. Não sigas a multidão. Sê exceção. Sê aquele que, contra todas as probabilidades, continua. O estoico não se define pelo sucesso imediato. Define-se pela disciplina constante, pelo levantar diário, pela coragem silenciosa de enfrentar o impossível. A vida vai testar-te, vai colocar-te de joelhos, vai empurrar-te até ao limite. Mas tu tens algo que o mundo não consegue destruir, a tua vontade. E se dominares a tua mente, se controlares os teus instintos, se te recusares a desistir, serás invencível. Não porque nunca falhas, mas porque nunca abandonas. Levanta-te. Levanta-te com dor. Levanta-te com medo. Levanta-te com lágrimas nos olhos. Levanta-te tantas vezes quantas forem necessárias. Porque cada vez que o fazes, estás a dizer ao mundo, podes bater-me, podes derrubar-me, mas nunca me vais quebrar. A vitória não pertence aos que tiveram sorte. A vitória pertence aos que resistiram quando todos desistiram. A vitória pertence aos que permaneceram firmes no meio da tempestade. A vitória pertence aos inquebráveis. E quando o teu corpo já não aguentar, lembra-te, a tua mente é mais forte. E quando a tua mente vacilar, lembra-te, a tua alma é eterna. Nada pode parar aquele que decidiu não desistir. A vida não é feita para te agradar. Ela não existe para satisfazer desejos fáceis, nem para te dar atalhos. A vida existe para te testar, para te moldar, para revelar aquilo que em ti não pode ser destruído. Todos enfrentam dor, todos caem, todos conhecem fracassos, mas apenas alguns transformam isso em força. A maioria quebra-se, a maioria queixa-se, a maioria escolhe desistir, mas tu não podes ser a maioria. Cada vez que enfrentas a dor com coragem, algo dentro de ti muda. O medo perde poder, a mente torna-se mais firme. O coração aprende a resistir. É assim que nasce a resiliência, não na ausência de dor, mas no domínio da dor. A resiliência é a virtude dos fortes. É a arte de permanecer de pé mesmo quando tudo à tua volta desaba. É o grito silencioso de quem recusa ser derrotado pelas circunstâncias. Não é uma qualidade nata, é uma escolha. Uma escolha repetida todos os dias. Cada manhã em que decides continuar. Cada noite em que dizes a ti mesmo, amanhã volto a tentar. O estoico não pede facilidade. Aceita o que vier e transforma cada golpe numa lição, cada obstáculo num degrau, cada queda numa nova oportunidade de se erguer mais alto. A dor não é inimiga, é mestra. Mostra-te os teus limites, expõe a tua fragilidade, mas ao mesmo tempo convida-te a ultrapassá-los. O fraco foge da dor, o forte encara-a. Porque sabe que cada cicatriz é prova de que sobreviveu, cada ferida curada é sinal de que resistiu, e cada noite escura é prelúdio de um novo amanhecer. Não reclames da dor. Agradece-lhe, porque é através dela que descobres a tua verdadeira força. A disciplina é a arma do estoico. Não vive ao sabor das emoções. Não se guia pela preguiça ou pelo medo. Decide, age, cumpre. Todos têm dias de dúvida. Todos sentem vontade de parar. Mas a disciplina levanta-te quando a motivação não aparece. Ela mantém-te firme quando o corpo fraqueja e a mente vacila. Sem disciplina, os sonhos morrem. Com disciplina, até o impossível começa a ceder. O estoico não espera pela vontade.
Cria o hábito, constrói a rotina e transforma esforço repetido em grandeza inevitável. Coragem não é ausência de medo. Coragem é caminhar apesar dele. É dar um passo mesmo com o coração a tremer. É erguer-se diante da incerteza e dizer: ainda assim eu vou. Os covardes vivem em silêncio, aprisionados pelas próprias desculpas. Os corajosos falham, caem, sofrem, mas avançam. E é no avanço, mesmo imperfeito, que se encontram a liberdade e a força. Não te enganes. Vitória não é nunca cair. Vitória é nunca desistir. Vitória é olhar para trás e perceber que cada lágrima, cada esforço, cada derrota foi apenas degrau. O estoico não mede vitória em aplausos. Mede em respeito próprio. Mede na certeza de ter feito tudo o que estava ao seu alcance. E esse tipo de vitória ninguém pode tirar. Um dia, a tua vida chegará ao fim. E o que ficará? Não serão os bens. Não serão os títulos. Será o exemplo. Será a memória de alguém que não desistiu. Será a inspiração de quem olhou para ti e disse: se ele conseguiu resistir, eu também consigo. Esse é o verdadeiro legado. A força de uma vida resiliente, corajosa, disciplinada. Por isso não pares. Não te rendas. Não acredites na mentira da mente que diz que não consegues. Luta, com dor, com medo, com falhas, mas luta. Porque cada vez que escolhes continuar, tornas-te mais do que eras ontem. E cada vez que recusas desistir, aproximas-te da vitória que só os inquebráveis conhecem. A vida é breve. Demasiado breve para ser vivida em rendição. Por isso, ergue-te, aceita a luta, abraça a dor e conquista a única liberdade que importa, a liberdade de nunca ter desistido de ti.